E aí galera, Cabeleira falando. Hoje o vídeo vai ser sobre o mapa Arat Basin. Ele é um pouquinho diferente dos vídeos anteriores, que falou sobre o Warsong Gulch e Twin Peaks. Basicamente, o Arat Basin é outro modo de jogo, ele funciona de uma outra forma. No Warsong Gulch e no Twin Peaks, basicamente você tem que conquistar uma bandeira, somar 3 pontos para ganhar o jogo. No Arat Basin você tem que conquistar bases, e com essas bases você vai acumulando pontos, e você tem que chegar até um certo número de pontos para ganhar. É assim que o Arat Basin funciona. Bom, o mapa tem 5 bases. Basicamente, se você conquistar 3 bases e segurar essas 3 bases até o final, você ganha o jogo. Na prática, um pouquinho diferente, porque às vezes você perde uma base, às vezes você conquista uma outra base. Enfim, vai se alterando esse número durante o jogo, mas a regra geral é que tendo 3 bases, na maior parte das vezes, se você segurar essas 3 até o final, você vai ganhar. Como eu falei antes, para ganhar o mapa você tem que chegar até um certo número de pontos. No Arat Basin você tem que atingir 1.600 pontos. O time que chegar em 1.600 pontos primeiro ganha o jogo. Então eu pesquisei um pouco na internet para entender direitinho como é que funciona essa pontuação, e com isso eu encontrei no site da Blizzard algumas informações e montei aqui uma tabela básica para mostrar para vocês. Resumindo, o sistema de pontos funciona por um sistema de ciclos. Quanto mais bases você tem controlado, menor é o tempo desse ciclo. Então a cada ciclo você ganha um certo número de pontos. Quando você tem 1, 2, 3 ou 4 bases no teu controle, você ganha sempre 10 pontos por ciclo. E o que muda é a duração do ciclo. Ou seja, quando você tem uma base controlada, você ganha 10 pontos a cada 12 segundos. Quando você tem 2 bases controladas, você ganha 10 pontos a cada 9. 3 bases controladas, você ganha 10 pontos a cada 6. 4 bases controladas, você ganha 10 pontos a cada 3 segundos por ciclo. O que muda é quando você tem 5 bases controladas, você está ganhando 30 pontos a cada segundo. Então, quanto mais bases você tem, mais pontos você ganha numa duração menor de tempo. É assim que funciona o sistema de pontos do Arat Basin. Vou falar agora rapidamente sobre o mapa em si, como é que essas bases são chamadas e a diferença entre elas. Vamos começar pelas bases que estão do lado de cada facção. Do lado da Horda você tem o Farm, e do lado da Aliança tem o Stable. Geralmente essa é a primeira base que você vai conquistar, porque está logo na frente do portão de entrada do mapa. Em seguida você tem 3 bases que ficam mais ou menos no centro do mapa. Uma delas chama Lumbermill, que fica no topo de uma colina. Logo no meio do mapa você tem o Blacksmith. E no outro extremo você tem o Mines, que fica meio que num vale, uma baixada ali. Então é importante saber o nome de cada base para quando você for se comunicar com o teu time, saber direitinho onde chamar alvo e onde chamar defesa, por exemplo. Outra coisa importante no mapa do Arat Basin é o sistema de buffs, que da mesma forma que tem buffs no Warsong Gulch e Twin Peaks, a gente também tem buffs aqui no Arat Basin. Só que funciona um pouco diferente do que esses dois mapas. No Arat Basin, você não tem um buff específico posicionado num lugar fixo. Aqui cada base vai ter um buff, só que esse buff ele fica alterando entre os 3 que a gente tem disponível. Então lembra que a gente tem sempre a bota, que dá velocidade, a gente tem o Berserker, que dá mais dano, e a gente tem a folha, que dá restauração de mana e vida. Cada base vai ter esse buff e ele fica sempre alterando entre um e outro. Ele se torna um buff aleatório em cada base. Então é importante saber qual buff que está disponível em cada base e saber a hora certa de usar cada um. E onde que estão localizados esses buffs? Vamos começar pelo Farm. O buff do Farm está localizado dentro da casinha, logo do lado da bandeira, como vocês estão vendo aí. Então sempre fica de olho ali perto da porta para ver qual buff que vai aparecer. Em Lumbermill o buff fica logo atrás dessa serra gigante que tem aqui. É um pouco escondido, é difícil de ver, então tem que prestar um pouco mais atenção para ver quando que o buff vai aparecer. Já no Blacksmith, igual o Farm, o buff também fica aqui dentro dessa casinha. Então também tem que ficar meio de olho ali pelo lado, senão você não vai conseguir ver quando que ele aparece. Em Mines é o buff mais fácil de enxergar, ele fica bem visível, fica em cima dessa carruagem aqui, desse carrinho. Então é só olhar ali, ver que horas que ele aparece e pegar. E para fechar, em Stables, o buff fica dentro aqui do estábulo, junto com os cavalos. Como esse estábulo aqui é aberto, fica um pouco mais fácil de enxergar. Então é bom saber direitinho onde que ficam todos os buffs, ficar sempre de olho para ver quando que eles aparecem e usar eles na hora certa. Para fechar o vídeo, só falar um pouquinho sobre os graveyards, são cemitérios. Toda base vai ter um graveyard disponível, só que esse graveyard só fica disponível para quem conquistou aquela base. Então vamos usar o exemplo do Blacksmith. Vamos dizer que teu time tem o Blacksmith conquistado. Se você morrer no Blacksmith, você vai nascer no graveyard do Blacksmith. Se você tiver Lumbermill conquistado, se morrer no Lumbermill, você nasce no graveyard do Lumbermill. É assim que funciona. Se você for atacar uma base que não é do seu time, por exemplo, se for atacar o Stable,
e você morreu no stable, você vai nascer no graveyard da base mais próxima do stable, ok? Então você nasce no graveyard da base mais próxima que teu time tem conquistado, é assim que funciona. Se por acaso o teu time não tem nenhuma base conquistada e você morrer, você vai nascer lá no início do mapa, aonde você começa o jogo, lá também tem um graveyard para cada time. Bom, é mais ou menos isso que eu tenho pra falar sobre Arate Basin. Em termos de estratégia, tem diversas opções. Depende diretamente da composição que você vai utilizar, quais classes que teu time tem. Mas se eu fosse resumir aqui alguma coisa, eu diria que você tem que procurar capturar três bases que são Farm, Lumbermill e Blacksmith. No caso da Aliança, você troca de Farm pro Stable, mas essas três bases são as mais importantes do jogo. A ideia aqui é você formar meio que um triângulo de bases. Então, se por acaso o Lumbermill não der certo, você pode substituir o Lumbermill por Mines, por exemplo, e ficar com Farm, Blacksmith e Mines. Mas tem que formar um triângulo. É muito mais fácil de você defender as três bases se você tiver um triângulo formado do que se capturar elas em formato de linha. Por exemplo, se pegar Lumbermill, Blacksmith e Mine, ou Farm, Blacksmith e Stable. Porque as bases ficam muito distantes, então para você dar suporte fica um pouco mais complicado. Com relação a Lumbermill e Mines, a vantagem do Lumbermill é que como ele fica no alto de uma colina, você consegue ter uma visão quase que geral do mapa quando você estiver posicionado lá em cima. Então ele te dá meio que uma vantagem visual em cima do outro time. Por isso que a preferência sempre é por Lumbermill. Bom, o vídeo é isso, vou ficar por aqui. Sempre lembrando que eu tô aceitando ideias, aceitando sugestões, críticas, e sempre pedindo para quem gostar clicar no positivo, quem não gostar clicar no negativo, para eu saber mais ou menos que linha que eu vou seguir nos próximos vídeos. Tranquilo? Então valeu mais uma vez para quem assistiu até o final e a gente se encontra aí dentro do jogo. Falou!